Bem-vindos à League of Draven. A sorte não está a favor dos tolos. Saudações. Lutar é muito mais interessante do que fazer compras, sabia? Tropas liberadas. Você não deveria estar matando alguém? Sem problema. Corte a cabeça deles. Se isso não funcionar... Foi eliminado.
bela escolha. Convencido. Eu sei muito bem o que estou fazendo. Thank you.
O invocador saiu do jogo. Contra sentinela. O aliado foi eliminado. Executado. Isso é freio! Aliado foi eliminado. Neutralizado. Sarvelas! Double kill!
você se vir umas fantasminhas por aí. Este. Continue a andar. Um aliado foi eliminado. Estou com um bom pressentimento quanto a isso. E esse no crânio deles? Continue a andar. Valia a pena morrer com a verdade. Então,
Nos voltamos contra os observadores. Thank you.